Cavaleiros do Zodíaco foi um anime inspirado no mangá Saint Seiya do mestre Masami Kurumada. Isso talvez você já saiba, mas o que muita gente não sabe é que depois o mangá de Kurumada também teve muita inspiração no próprio anime. Um dos exemplos mais óbvios é a dança que Hyoga faz para lançar o pó de diamante. No começo do mangá, o golpe de Hyoga era só um soco com um poder congelante. Mas após a Toei Animation inventar a coreografia para disparar o ataque, Kurumada passou a desenhar Hyoga na pose de dança também no mangá, antes do personagem utilizar essa técnica secreta. O próprio autor disse em uma entrevista que passou a representar Hyoga fazendo a pose no mangá porque, graças ao anime, os leitores, ao verem um personagem naquela posição, imaginariam um cavaleiro dançando para aplicar o golpe.